Ele me olhava como se o mundo parasse, e depois olhava para ela como se eu nunca tivesse existido. Desde pequena, eu aprendi a viver à sombra da minha irmã. Helena era luz. E eu era o reflexo pálido do que sobrou. Ela era a que chegava nas festas e fazia todos os rostos virarem. A que ganhava os prêmios, os elogios, os olhares. E mesmo quando eu tentava, mesmo quando eu queria brilhar, parecia errado. Como se meu lugar fosse ali, no canto, observando. Mas então, ele apareceu, Miguel, com aquele sorriso torto e os olhos que pareciam enxergar além das máscaras. Ele não olhou para Helena. Olhou para mim. Pela primeira vez, alguém viu eu, não minha sombra. E foi ali que tudo começou. Eu tinha 19 anos quando o conheci. Ele trabalhava numa livraria pequena no centro. E eu costumava passar lá só para sentir o cheiro dos livros velhos. Era meu refúgio, meu silêncio. E um dia, ele me ofereceu um café, junto com um livro. O Amor nos Tempos do Cólera. Ele disse. É triste, mas verdadeiro. Nosso primeiro encontro foi feito de palavras sussurradas entre estantes. Ele dizia que minha voz parecia música, que meu jeito tímido era poesia viva. Eu ria, nervosa, achando que era exagero, mas ele insistia. Você é especial, Clara, só ainda não percebeu. E naquele tempo, eu comecei a acreditar. Nossos encontros viraram rotina. Bilhetes nos livros. Toques que demoravam segundos a mais. E um dia, sob uma chuva fina, ele segurou meu rosto com as duas mãos e disse: Eu me apaixonei por você. Eu juro. Juro que naquele instante o mundo parou. Meu coração explodiu no peito. Eu nunca tinha sido amada assim. Nunca tinha sido escolhida. Mas o universo tem suas ironias. Naquele mesmo fim de semana, levei Miguel para conhecer minha família. Minha irmã estava de passagem pela cidade. Era raro ela vir, sempre viajando, sempre envolvida em algo novo. Mas aquele dia, ela estava lá. E quando os olhos de Miguel encontraram os dela, eu senti. Algo mudou. Ele disse que não. Disse que era só impressão, que estava nervoso. Mas eu vi. Vi os olhos dele demorarem tempo demais no rosto dela. Vi o jeito que ele engoliu seco quando ela riu. Helena fazia isso com todos. Era natural, como um imã. Mas eu confiei. Acreditei nas palavras dele, nos beijos, nos planos. Acreditei que ele me amava, até que semanas depois, ele começou a mudar. As mensagens vinham mais frias, os encontros mais curtos. E sempre uma desculpa. Uma reunião, um problema, um atraso. E então, num sábado à noite, ele sumiu. Fiquei horas olhando para a tela do celular, esperando uma resposta. Uma justificativa. E quando finalmente chegou, era uma mensagem curta. Precisamos conversar. Meu estômago revirou. Minha alma gelou. Nos encontramos na mesma livraria onde tudo começou. O lugar parecia menor, mais escuro. Ou talvez fosse só meu coração apertado. Ele me olhou, com culpa. Clara, eu juro que não planejei isso. Mas aconteceu. Meu mundo começou a girar. Eu me apaixonei por outra pessoa. A frase caiu como um soco. Como um tiro. Quem? Minha voz saiu trêmula. Ele hesitou. Mas disse. Helena. Ali, tudo morreu. Meu chão, minha esperança, minha dignidade. Tudo foi arrancado com aquele nome. Helena. De novo. Sempre ela. Ele tentou se explicar. Disse que foi inesperado, que lutou contra, mas que não conseguiu evitar. Eu não chorei. Não na frente dele. Apenas saí, de cabeça erguida, com o coração em estilhaços. Naquela noite, trancada no meu quarto, eu gritei, como nunca gritei antes. Joguei livros, rasguei cartas, amaldiçoei o dia em que o conheci. Mas, no fundo, a dor maior era outra.
Não era só ele ter escolhido ela, era eu, mais uma vez, ser invisível. No dia seguinte, minha irmã me procurou. Ela entrou no quarto como se nada tivesse acontecido, com aquele sorriso de sempre, e disse: Clara, eu não sabia que vocês estavam tão sérios. A frase dela foi uma lâmina. Você sabia sim. Você sempre soube. Ela deu de ombros. Eu não mando no coração dos outros. E saiu, como se não tivesse destruído o meu. A partir daquele dia, eu prometi a mim mesma. Nunca mais seria fraca. Nunca mais deixaria que roubassem meu brilho. Nunca mais deixaria meu coração nas mãos de alguém que não soubesse cuidar. Mas o destino ainda não tinha acabado comigo, e o pior, ainda estava por vir. Depois que Miguel foi embora, algo dentro de mim mudou. Não foi só o coração partido, foi o orgulho despedaçado, a ferida de uma vida inteira sangrando de uma vez só. Passei dias em silêncio. Minha mãe dizia que era só uma fase. Meu pai, como sempre, se escondia atrás do jornal. Mas ninguém via que eu estava desmoronando por dentro. Eu olhava no espelho e não me reconhecia. A menina doce, romântica, sonhadora, tinha sumido. Em seu lugar, estava alguém com os olhos opacos. Alguém que aprendeu, da forma mais cruel, que o amor pode mentir. Que palavras bonitas podem apodrecer por dentro. E Helena. Helena vivia como se nada tivesse acontecido. Ela postava fotos com ele. Sorrisos, jantares, viagens. Corações nas legendas. E a pior parte? Ela me marcava. Como se quisesse mostrar ao mundo que havia vencido. Que agora, oficialmente, ela tinha tudo. Até o que era meu. Eu parei de reagir. De responder. De existir. Quase. Mas foi numa tarde cinzenta, semanas depois, que algo aconteceu. Recebi um envelope. Sem remetente. Sem endereço. Dentro, apenas uma fotografia. Um clique borrado de Miguel, com outra mulher. Que não era Helena. Os dois em um carro. Mãos dadas. Olhares cúmplices. E no verso, uma frase escrita à mão. Nem tudo que brilha é ouro. E nem toda mentira é contada em voz alta. Meu coração bateu forte, confuso, mas algo ali reacendeu uma chama. Mostrei a foto para Helena no dia seguinte. Ela riu. Photoshop barato. Invenção de alguém invejoso. Mas algo no rosto dela vacilou. Fui até Miguel. O procurei na livraria. Ele não estava mais lá. Disseram que havia pedido demissão, que sumiu sem deixar rastros. E Helena não mencionava mais o nome dele. Foi então que percebi. Ele a deixou também, e talvez não fosse por mim. Aquela dor que ardeu tanto dentro de mim começou a virar força. Comecei a escrever. A transformar o luto do coração em palavras, em histórias, em desabafos que publiquei anonimamente na internet. E, para minha surpresa, pessoas começaram a ler, a comentar, a se identificar. Descobri que não estava sozinha. Outras mulheres também haviam sido traídas, esquecidas, comparadas, e elas choravam comigo e por mim. Foi aí que entendi. A minha voz tinha valor. Mesmo que Miguel não tenha escutado. Mesmo que Helena tenha feito de tudo para me calar. E quando menos esperava, recebi uma mensagem. Dele. Miguel. Clara. Preciso te ver. Por favor, só uma última vez. Meu coração tolo ainda tremeu, mas fui. Não por ele, mas porque precisava de respostas. Nos encontramos num parque. Ele estava diferente. Barba por fazer, olhos fundos. Um homem desfeito. Eu estraguei tudo. Ele começou. Fiquei calada, só observando. Clara, eu te amava. De verdade. Mas fui fraco. Me deixei levar. Sua irmã, ela sabe manipular. Ela joga com as pessoas.
Você está dizendo que foi vítima? Ele baixou a cabeça. Não. Eu fui covarde. A conversa durou minutos, mas foi o suficiente para eu entender uma coisa. Ele não era o príncipe que eu idealizei. Era só um homem quebrado, que nunca soube amar de verdade. Voltei para casa leve. Não porque perdoei, mas porque finalmente entendi que o erro não foi meu. E nos meses seguintes, minha vida tomou outro rumo. Me inscrevi num curso de escrita, vendi meus textos, conheci novas pessoas. Pela primeira vez, eu estava me colocando em primeiro lugar, mas o passado ainda não tinha me deixado por completo. Helena apareceu na minha porta no meio da noite, aos prantos. Ele me traiu, Clara, com uma menina mais nova. Me deixou, me bloqueou. Ele fez comigo o que fez com você. Olhei para ela e não senti pena, nem ódio, apenas um vazio. Agora você entende. Respondi. Ela caiu de joelhos. Eu nunca quis te magoar. Eu sempre quis ser amada. Sempre quis ser vista. E ali, pela primeira vez, vi Helena pequena, frágil, perdida. Talvez ela também tenha vivido com medo de ser esquecida. Talvez ela também tenha sido ensinada que, para brilhar, precisava apagar os outros, mas isso não justificava nada. Fiquei ali, em pé, em silêncio. Ela implorou por perdão, mas eu ainda não estava pronta. Fechei a porta devagar, com o coração em paz, porque agora eu sabia, eu não era a sombra. Nunca fui. Era apenas alguém que demorou para perceber que o amor próprio vale mais do que qualquer romance. E pela primeira vez em anos, dormi sem chorar. Acordei com os olhos inchados, o travesseiro ainda úmido pelas lágrimas da noite anterior. A cada piscada, revivia aquela cena, o sorriso triunfante da minha irmã, a hesitação nos olhos dele e a frase que ainda martelava em meus ouvidos. Me perdoa, mas eu amo a sua irmã. As palavras pareciam veneno, corroendo minhas lembranças, meu orgulho, meu coração. Durante dias eu não saí de casa. Evitava espelhos. Evitava o mundo. Até o som da risada da minha irmã, vindo do andar de baixo, me fazia querer desaparecer. Ela não demonstrava arrependimento. Pelo contrário, parecia vitoriosa. Minha mãe tentava forçar jantares em família, fingindo que estava tudo normal. Mas o clima era sufocante. O ar entre nós podia ser cortado com uma faca. Um dia, enquanto caminhava pelo jardim para respirar, encontrei um bilhete preso na antiga árvore que costumávamos subir quando crianças. Era a letra dele. Preciso te ver. Nem tudo é o que parece. Minhas mãos tremiam. Meu coração, contra toda a razão, acelerou. Por quê? Por que ele ainda mexia comigo? Nos encontramos à noite, no mesmo banco do parque onde ele havia me pedido em namoro anos atrás. A mesma brisa, as mesmas estrelas, mas nada mais era igual. Ele estava diferente, mais magro, olhos fundos. Por que me chamou? Minha voz saiu firme, mas por dentro eu tremia. Porque preciso que você saiba. Eu não escolhi a sua irmã. Meus olhos se arregalaram. Como assim? Ela me ameaçou. Disse que se eu não ficasse com ela, contaria à sua mãe sobre o nosso segredo. Sobre o aborto. Meu coração congelou. Sim. Anos atrás, quando ainda éramos jovens, eu havia engravidado. E decidimos juntos interromper. Foi doloroso, sujo, escondido. E prometemos nunca contar a ninguém. Ela descobriu. Invadiu meu celular. Leu nossas mensagens antigas. As fotos do exame. Minha respiração ficou presa no peito. Então ela me deu uma escolha. Ou eu ficava com ela, ou ela destruía você. Contaria para sua mãe, para sua família, para todos. O chão sob meus pés parecia desmoronar. Mas por quê? Por que ela faria isso? Ele hesitou. Olhou para o chão. Porque ela sempre te invejou. Sempre quis ser você. Voltei para casa em choque, a cabeça girando,
o coração aos pedaços. Minha irmã, aquela que eu protegi tantas vezes, que defendi nas brigas, que dividi brinquedos, roupas, segredos. Liguei para ela, mandei mensagens, sem resposta. No dia seguinte, ela havia sumido, levado suas coisas e deixado um bilhete. Se você acha que ele ainda te ama, fique com ele, mas saiba, ele nunca vai esquecer o que você escondeu de todos. Minha mãe apareceu logo depois com os olhos arregalados e o bilhete na mão. O que ela quis dizer com isso? E ali, naquele momento, eu tive que contar. Tudo. Minha mãe desabou, chorou, me abraçou como quem tenta segurar o tempo. Você não estava sozinha. Por que não me disse? Porque eu tive medo. Medo da sua decepção, da vergonha. Ela me olhou, segurando meu rosto entre as mãos. Filha, a vergonha seria te perder. Aquela noite foi uma das mais silenciosas da casa. Mas pela primeira vez, não era um silêncio de culpa, e sim de compreensão. Dias depois, ele apareceu novamente. Trazia flores e uma decisão. Eu terminei com ela. Não posso mais viver uma mentira. Mas não vim aqui para te pedir nada. Só queria que você soubesse que tudo o que eu fiz foi por medo. Medo de te machucar. E acabei te machucando ainda mais. Você ainda ama ela? Ele abaixou a cabeça. Não. Mas o que houve entre nós três deixou marcas. Eu respirei fundo. Eu preciso de tempo para entender tudo isso. E ele assentiu. Deixou as flores e foi embora. Fiquei ali, parada, com os dedos tocando as pétalas, tentando sentir algo. Mas meu coração estava vazio. Nos dias que seguiram, comecei a reorganizar minha vida. Voltei a estudar, a sair com amigas. Redescobri o prazer de estar sozinha. E aos poucos, a ferida foi cicatrizando, até que meses depois, recebi uma carta. De alguém inesperado. Era da minha irmã. Sei que não mereço seu perdão, mas precisava contar minha parte. Não para justificar, mas para explicar. Sempre me senti à sombra da sua luz. Você era tudo o que eu queria ser. E quando vi que ele te amava, aquilo me destruiu. Roubar você era minha forma de existir. Eu perdi tudo. Mas pela primeira vez, entendo o que fiz. E sinto muito. Fechei a carta, com lágrimas nos olhos. Não por tristeza, mas por libertação. Às vezes, a dor nos une. Às vezes, nos separa. Mas em todos os casos, ela nos transforma. E ali, pela primeira vez em muito tempo, senti que podia respirar de novo. O verão chegou como um sopro de esperança, mas dentro de mim ainda havia um inverno silencioso. Eu sorria mais. Saía mais. Respondia mensagens que antes ignorava. Mas no fundo, o vazio ainda ecoava. A ausência da minha irmã pesava em cada canto da casa. Meu quarto parecia mais frio, mesmo sob o calor do sol. E minha mãe? Bom, ela fazia de tudo para manter o equilíbrio, como se quisesse varrer os cacos de uma família estilhaçada e colar com fita adesiva. Certo dia, enquanto organizava antigos cadernos na estante, encontrei um álbum de fotos. Lá estávamos, eu e minha irmã, crianças, sorrindo com os joelhos ralados. Na página seguinte, ela me abraçava no meu aniversário de 15 anos, com um olhar de admiração. Ou seria inveja? Disfarçada? Meu coração apertou. Porque por mais que ela tivesse me ferido, uma parte de mim ainda a amava. Amar não é esquecer o mal que alguém te causou. É lembrar que, um dia, houve algo verdadeiro. E esse algo ainda pulsava. Naquela noite, sentei na varanda com minha mãe. A brisa tocava o rosto com suavidade. Ela segurava um chá, e eu, o bilhete da minha irmã. Você acha que ela vai voltar? Perguntei. Minha mãe suspirou. Ela precisa encontrar o próprio caminho. Às vezes, os filhos se perdem, não porque querem, mas porque carregam dores que não sabem nomear. Ficamos em silêncio.
cada uma mergulhada nas suas lembranças. Na semana seguinte, recebi uma ligação. Número desconhecido. Alô? Silêncio. Quem fala? E então, a voz dela. Sou eu. Engoli seco. Preciso te ver. Meus dedos gelaram. Minhas pernas pareceram não ter mais força. Mas eu disse sim. Nos encontramos num café afastado do centro, discreto, quase escondido do mundo. Ela estava diferente. Cabelos mais curtos, olheiras profundas. Mas havia algo nos olhos dela. Uma suavidade que eu não via há anos. Obrigada por vir, disse, com voz embargada. Você sumiu. Eu precisava desaparecer, para entender quem eu era sem você. Não respondi. Apenas a olhei. Ela continuou. Você sempre foi a estrela. E eu, a sombra. Até que eu decidi roubar sua luz. Ela chorava. E eu também. Eu me perdi em mim mesma. Achei que, tirando dele de você, eu teria algo que fosse só meu. Mas não se pode forçar o amor. Ele não morou comigo. Só te visitava em sonho. Respirei fundo. Meus olhos não queriam julgar. Queriam entender. Você o amava? Perguntei. Ela hesitou. Acho que amava o que ele representava. A aprovação. O brilho. A vida que eu nunca soube viver. Houve um longo silêncio entre nós. Então ela tirou algo da bolsa. Um colar. Você me deu isso no nosso aniversário de 10 anos. Eu guardei. Mesmo quando te odiava, eu guardava isso. Peguei o colar. O pequeno coração prateado. Estava pouco escurecido pelo tempo, mas ainda intacto. Não quero voltar para casa, mas queria saber se um dia você pode me perdoar. As palavras pairaram no ar, como folhas soltas no vento. E ali, naquele instante, sem promessas, sem abraços, sem soluções fáceis, eu apenas assenti. Não era um perdão imediato, mas era o começo. Voltando para casa, senti algo diferente. Pela primeira vez, aquele capítulo começava a se fechar. Meses se passaram. Minha irmã se mudou para outra cidade. Começou terapia. Me mandava cartas de tempos em tempos. E aos poucos, a mágoa foi cedendo lugar à saudade. Aquela saudade das risadas no fim da noite, dos segredos cochichados das irmãs que um dia fomos. E quanto a ele seguiu a vida. Nos vimos algumas vezes, conversamos com maturidade. Mas o que houve entre nós ficou no passado. O amor não resistiu à dor, e talvez isso tenha sido necessário. Hoje, caminho mais leve. Tenho marcas, sim, mas não as escondo mais, porque foram essas feridas que me ensinaram sobre o valor da verdade, da coragem e do perdão. E agora eu entendo, o amor, quando é real, não se constrói em cima da inveja, do medo ou da mentira. Ele nasce da aceitação e floresce, mesmo depois da queda. Foi numa tarde chuvosa que o passado voltou a bater à minha porta. Eu estava em casa preparando chá, ouvindo o som da água batendo contra as janelas. O dia tinha um cheiro de lembrança, de nostalgia molhada. O interfone tocou. Sou eu, disse, a voz dele. Fiquei imóvel. O tempo pareceu segurar o fôlego. Abri a porta. Ele estava ali, com o mesmo olhar de antes, mas algo nele tinha mudado. A postura, o peso dos ombros, como se carregasse um arrependimento que o tempo não apagou. Posso entrar? Assenti. Ele entrou. Olhou ao redor como se revisse um filme que já conhecia de cor. Queria conversar, uma última vez. Sentamos à mesa da cozinha. Ele olhou para mim com uma calma quase desesperada. Você sabe que eu amei você, né? Não respondi. Esperei. Achei que sabia o que era certo. Achei que estava tomando uma decisão justa. Mas eu me perdi. As palavras caíam como pedras no chão. Quando escolhi sua irmã, não foi só por ela. Foi para fugir da culpa que eu sentia por te amar tanto. Por não saber lidar com tudo o que vinha com você. Sua luz, sua verdade. Era muito. E eu
Fui pequeno. Senti um nó na garganta. Ela me dizia que um dia você iria perdoar. E que, quando esse dia chegasse, eu deveria te agradecer. Por ter me amado antes que eu aprendesse a amar alguém direito. Respirei fundo. A dor ainda estava lá, mas já não queimava como antes. Era uma cicatriz. E cicatrizes não doem. Apenas lembram. Você veio em busca do meu perdão? Não. Vim te devolver algo. Ele tirou uma pequena caixa do bolso. Dentro havia uma foto. Nós dois, num parque. Sorrindo. Jovens. Ingênuos. Felizes. Guardei isso por todos esses anos. Mas agora, não me pertence mais. Fechei a caixa. Essa lembrança é sua também. Foi real. E doeu, sim. Mas também me ensinou. Ele sorriu, com os olhos úmidos. Você mudou. Todos mudamos. Ele se levantou. Parou na porta. Obrigado, por ter sido minha primeira verdade. E foi embora. Fiquei ali por um tempo, ouvindo a chuva, sentindo o passado se dissolver gota a gota. Na semana seguinte, recebi uma carta. Era da minha irmã. Dizia que estava se mudando para fora do país. Um recomeço, que tinha conhecido alguém novo e que finalmente se sentia em paz. Se algum dia nossas vidas se cruzarem de novo, espero que a gente possa rir juntas. Como antes, sem mágoas, só com amor. Fechei os olhos. Imaginei ela sorrindo, livre. Sorri também. Hoje, minha vida é outra. Não perfeita, mas verdadeira. Voltei a estudar. Abri um pequeno ateliê. Pinto quadros inspirados em histórias de amor e de perda. E escrevo cartas que nunca envio. Cartas para ele, para ela, para mim mesma. Porque às vezes o que não se diz fala mais alto. Entendi que nem todo amor é para sempre, mas todo amor nos transforma. E que algumas dores são sementes, elas nascem em meio às ruínas e florescem quando a gente aprende a deixar ir. Porque o perdão não é esquecer, é escolher não deixar que a dor dite o que virá depois. Hoje, eu olho para trás com ternura, com maturidade, porque mesmo que ele tenha me amado e escolhido minha irmã, fui eu quem escolheu seguir. E viver uma história que, enfim, é só minha. Obrigado por ficar até o final. Se você gostou, se inscreva no nosso canal, deixe seu gostei e ative o sininho de notificações para eu trazer mais histórias como essa.